Ué, que a senhora trancou a porta? Por segurança. Como assim por segurança? Eu vou te explicar. É que houve um crime aqui na clínica. Crime? Que crime? Assassinato. Na verdade, foi mais de um crime. Como assim? A primeira vítima foi o Dr. Ezequiel, que era o médico responsável pela progênese. Ué, mas foi ladrão, assalto, alguma coisa assim? Não, a pessoa que veio aqui veio para matar o Dr. Ezequiel. Não levou nada. Ele era o alvo. Por quê? Ninguém sabe. Eu fiquei pensando que pode ser pelo fato dele ser um reptiliano. Dele ser o quê? Ai, não conta nada pra ninguém, os enfermeiros não sabem, mas eu fiz a autópsia do Dr. Ezequiel e vi que ele não era humano. Como assim não era humano, doutora? É isso mesmo, ele não tinha órgãos como a gente, não tinha sangue. Ele era um alienígena disfarçado de humano e ninguém sabia. Como é que é? Que história estranha. Alienígena? Não, vai ver que foi por isso que ele foi assassinado, sei lá. Eu pensei, mas depois vieram as outras mortes. Que outras mortes? Todos os agentes da DPCOM que vieram aqui investigar o crime foram mortos. Pelo jeito, todo mundo que descobre a identidade do matador é morto. Peraí, então esse assassino deve estar escondido aqui na clínica. Ai, eu fico apavorada só de pensar. A qualquer momento pode haver outra vítima. Meu Deus, e ninguém sabe quem é? A polícia não tem nenhuma pista? Não, é um mistério. O matador entra e sai sem deixar vestígio. E o pior é que o delegado disse que todo mundo aqui é suspeito. Peraí, todo mundo não. Eu não tenho nada a ver com isso. Não. Você não é suspeito. Você mal consegue levantar da cama. Aliás, como é que você está se sentindo? Graças ao seu tratamento, cada vez melhor, doutora. É, a sua recuperação está num processo muito acelerado. Para quem chegou aqui entre a vida e a morte... É, será que eu não morri não, doutora? Não. Você está mais vivo do que nunca. É, sim, eu estou brincando, mas... Eu te confesso, quando eu cheguei aqui, eu achei que tivesse morto. Eu nunca vi ferimento cicatrizar de uma maneira tão rápida. É impressionante. Você está sendo abençoado pelo avanço da medicina, meu rapaz. Eu testei em você um tratamento revolucionário, que é o resultado de umas pesquisas que eu tenho feito com DNA humano. A senhora está de parabéns. É incrível, salvou a minha vida. É, mas só tem uma coisa que não está melhorando nesse tratamento. É a sua memória, não é? É, doutora. Infelizmente, eu preferia estar todo machucado, sentindo dor. A única coisa que eu queria, seu tratamento não está podendo me ajudar. Sabe, eu queria resgatar minha memória, saber quem eu sou. Saber ao menos o meu nome. Posso fazer o que quiser com você. Eu sou mais forte do que você. Você pode me maltratar, pode me matar... Pode até torturar, se você quiser. Pode me violentar. Mas você não vai ter nada além do meu corpo. Porque minha alma, ela vai permanecer pura, livre, intocada. E meu amor vai ser sempre do Valente. Eu quero seu amor. Me ensina a ter seu amor. Você quer o amor de uma mulher de verdade. Você não pode forçar nada, Oren. Você tem que ser amável, tem que ser gentil. Se eu fizer isso, você vai se entregar a mim. Eu vou ter o seu amor. Melhor ter você à força. Não faça isso, que você vai perder a esperança de ter não meu amor, mas pelo menos o meu feto. Eu tenho urgência de ter você. Se eu não posso ter sua alma, que seja pelo menos o seu corpo. Não! Você vai ser minha. Não, para, me solta, seu mutante de máquina. Eu prefiro morrer do que ser sua. Ai. O que foi? Ah! O que foi? A minha metade humana tá entrando em conflito. Minha metade máquina! O que você está dizendo? Minha metade humana deseja você uma força animal. Mas a minha metade máquina está programada para usar você como isca para atrair o Valente. Então quer dizer que você está entrando no curto-circuito por causa das suas ordens? Sim! As mensagens contraditórias? Sim! Mas calma, isso acontece com todo mundo. Às vezes a gente entra em curto-circuito também. Grande consolo. A dor é tão intensa. Eu não consigo me mexer. Quer dizer que você vai ficar com seus mãos gigantes bem longe de mim. Por enquanto. Até eu terminar a minha missão. Matar o Valente. E também a Juno e o Lúcio. As crianças da profecia. E depois disso não vai ter impedimento. E você será minha. Zoe, eu não pretendo ser sua jamais. Amanhã vamos ver. O que vai acontecer amanhã? Vamos atrair o Valente à ilha. Não! Amanhã ele vai estar aqui.
certo como eu chamo Orion.